Damale. Falta quantos jogos? Três? Conhecer. Três, conhecer. Aí depois começa mais... os. Esse mais três. Quatro. Mais quatro ou pênalti? Três. Três. Manda a regra. Tem o três, né? É que foi um pênalti lá de 12. Nossa, me adulto aqui, ó, pelo amor de Deus. Ó, meu goleiro não pegava um pênalti. Se me adulto, eu não pegava um e eles erravam tudo. O goleiro deitando lá, né? Nossa senhora. Os goleiros, né? Atando, meu goleiro não achava nada. Nossa, que bosta. Ah, perderam pros caras das pizzas. Tomou o cara das pizzas pro campeão. Ficou a mesma final do ano passado. Filmando o jogo. Vocês dois
de desconto. Né? Quanto que me paga eu estar aqui? Amigos da Rede Globo. Ah, isso aí, fica bem na frente aí. Cadê o zoom? Parar só de um lado. Deu pra dormir ou não? Ah, que jogo feio. Nacional e Madagascar, esse aí. Tem mais quatro jogos.
Tem mais três jogos. Ué, podia ter ido dormir um pouco lá. Vamos, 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 v